Psicologia e Proteção Básica do SUAS. Esta foi a segunda mesa da tarde que discutiu aspectos do Sistema Único de Assistência Social. A temática foi organizada pelo Conselho Federal de Psicologia, CFP, durante o 9º Congresso Norte-Nordeste de Psicologia, COMPSI, no Centro de Convenções em Salvador. A mesa teve como debatedoras Lívia Maria Fontana, Rafaela Palmeira e Flávia Lemos, que falou sobre o tema. A Lívia Fontana tem uma participação no Conselho Federal de Psicologia junto com a Rafaela Palmeira, e elas me convidaram para compor essa mesa para cada uma de nós contarmos as nossas experiências na proteção social básica. Então a Rafaela Palmeira contou um pouco da experiência dela no norte do país com comunidades ribeirinhas e o trabalho dela no SUAS nesse sentido, né, de como que ela pensou o território dentro da proteção social básica. A Lívia Fontana contou da experiência dela no CRAS lá em Florianópolis e de como que a clínica faz parte desse trabalho, e eu contei um pouco da minha experiência mais acadêmica no doutorado que eu estou cursando ainda na PUC Minas sobre as ações coletivas no contexto das políticas públicas, especialmente no contexto da política de assistência social e na proteção social básica.